Está em casa o lutador de MMA que foi baleado ao reagir a um assalto. Isso aconteceu na zona norte do Rio. Ele foi recebido com muito carinho. Marcela Lima, você. Meu pai é muito importante para mim. Foi ele que me acompanha a minha vida inteira. Ele me leva ao dentista, mesmo demorando muito. Todos os dias eu ligava para ele. Às vezes ele me ligava para eu saber como ele estava, porque meu pai é muito importante para mim. O desabafo emocionado é da filha de Henrique Alves. A menina não via o pai desde o dia do assalto, que deixou o lutador numa cadeira de rodas. A mãe também não escondia a emoção de ter o filho de volta em casa. A expectativa é de, né, começa uma nova vida, um novo ciclo, né? Uma nova etapa, né? Tudo aconteceu em Cordovil, na zona norte do Rio. Henrique estava saindo de casa para ir trabalhar. Eles chegaram de moto, acelerando a moto em cima de mim com farol alto e já puxando minha mochila. Aí quando puxou minha mochila, eu caí no chão e tentando agarrar um deles. Eram dois na moto. Aí ele se desvencilhou de mim, se desvencilhou, né? Eu caí no chão e ele deu tiro. Aí o tiro pegou nas minhas costas e desceu. Da luta, a notícia foi recebida com tristeza e revolta. O caso repercutiu na imprensa internacional especializada. Henrique sempre acreditou que a solução para a criminalidade estava no esporte. Por isso, mesmo com pouco dinheiro, criou um projeto social para dar aula de luta livre para crianças carentes. É disso que mais sentia falta. É bom você ensinar. É bom você ensinar, você ensinar o esporte, ensinar que tem outros meios. A sair do sedentarismo também. Meus alunos vão treinar comigo, eles chegam de uma forma, saem de outra, entendeu? Coloco eles para lutarem, para competir. Mesmo com um diagnóstico negativo, Henrique não deixa de acreditar que um dia possa se recuperar por completo. E se depender do carinho da família, esse dia está bem perto. Daqui que eu saí, e agora estou retornando dessa forma, mas não vou me abalar, entendeu?